Bom dia, Leste, Nordeste, Minas! Salve o som, meu Gabigol! Combinado, não sai caro. Jequitinhonha, é Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, o Vale do Lítio, por nós consagrado assim, né? Vale do Lítio! E uma faixa da Zona da Mata tá com a gente aqui, juntos, misturados e abençoados. Chega na hora do almoço e sai na hora do cafezinho. É! Balanço Geral, com Nicomedes. Eu tô aqui, Marçulo, firme e forte, graças a Deus. Notícia atualizada, informação e entretenimento. Tem aqui nessa revista chamada Balanço Geral, trazendo informação para os vales das Gerais. Não me abandone, vem comigo terça-feira, 13 de agosto de 2024. E o BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Bituruna, mostrando essa consagrada principal, né? Avenida Minas Gerais aqui em Governador Valadares é a principal, é a consagrada. Tem também imagens da câmera da TV Leste que fica na sede aqui da emissora, no alto da Vila Rica, mostrando a região dos bairros Altinópolis, Santo Antônio, um pedacinho do Mãe de Deus também. Lá no fundo tem fumaça, tem o Morro do Carapina. Temperatura pode chegar a 29 graus, umidade relativa do ar varia entre 45% e 69%. Viva Governador Valadares, viva o Leste e o Nordeste de Minas. Já estamos no ar, vem comigo porque tem informação e o balaio tá cheio, ó.